Existem limites para vocês? Vocês já estabeleceram? E aí? O limite é a vontade de Deus. Certo. É. Então o, Não, a pergunta talvez fosse diferente. A idade para vocês vai ser um limite? Uh, não, Deus vai ser o limitador da nossa certo. escolha de vida. Certo. Então, se Deus quiser parar neste filho, nós somos muito felizes. Se ele quiser nos presentear com mais filhos, nós também estamos muito felizes. Eu sou uhum. feliz com qualquer opção que Deus me der. É isso. Entendi. É isso aí. É, né? é deixar Deus agir na nossa vida, é isso. Na verdade, os limites já foram ultrapassados. Por na meta você dobra, né? Um dia eu cheguei pra ela, eu não lembro, se eu falei assim: olha, o que, que você acha de 8, 9? Ela falou assim, nossa, não, você tá pedindo muito de mim e tal. E aí, graças a Deus. <laughs> né? É, porque é o seguinte, não é que eu falava isso, mas eu vou te ser bem sincera. No meu pós-parto, como eu sofro de baby blues. Explica um pouquinho o que é isso, para você entender. O pós-parto é o seguinte, gente. Quando o bebê nasce, é, a mulher passa por um misto de hormônios, Sim. tá? E os hormônios dela oscilam muito. Então, isso pode desencandear. Tem mulheres que não tem nada, tá? Vou te falar a minha experiência. Tem, e aí tem mulheres que podem desencadear choro, hum. é, problemas de so, insônia, é, uma ansiedade. Hum. Mas tudo isso é por conta da parte hormonal. Certo. E ele vem e vai sozinho. Uhum. Óbvio, tem remédio, tem algumas coisas que você pode fazer, você não precisa passar por isso sozinha. Por isso que é muito importante que você converse com a sua médica, porque ela sempre vai ter alguma coisa pra poder sim. te ajudar, auxiliar a passar por esse momento tão tenebroso, porque é tenebroso, uhum. tá? E aí eu lembro que, sei lá, na minha quarta filha, que para mim foi meu pior pós-parto, eu chorei, sei lá, por uns 15, 20 dias, sem brincadeira, todos os dias, e era desesperador porque uhum. eu não me reconhecia naquela Mariana que só chorava Caramba. a minha irmã mais velha se mudou para minha casa aí ela saía para trabalhar eu não tô brincando ela pisava fora da minha casa passava 10 minutos eu ligava para ela aonde você tá nossa Mariana eu tô vendo eu trabalhar não pelo amor de Deus me larga sozinha uhum. volta para ficar comigo ela Mariana, não posso eu ficava desesperada então era assim era um misto de sentimentos Sim. horríveis entendeu e assim, ao mesmo tempo que você tá muito feliz que seu filho chegou, você tá passando por esse turbilhão de coisas. É, não é fácil. Então, quando a minha quarta filha nasceu, eu virei para ele e falei, essa é minha última filha, eu não quero ter que passar por isso uhum. de novo. Isso, com certeza, é a parte que mais me custa da uhum. maternidade. É ficar chorando, não saber o que fazer, não saber... Mas não isso ver... acontece praticamente em toda a gestação ou... Em todo pós-parto. Em todo pós-parto, é isso daí. É que requer uma certa preparação, o um entendimento de que você vai passar por isso, mas também o Carlos entender que também vai passar é, junto. Mas né? é muito difícil, né? Porque é o seguinte, quando você está passando por isso, você parece que está num buraco negro. Sim, sim. Então você não vê uma luz no fim do túnel. Uhum. Então nesse momento eu rezo muito para Nossa Senhora. Então para você ter uma noção, no dia que eu descubro que eu estou grávida, até eu passar exatamente pelo meu pós-parto, eu rezo para Nossa Senhora todos é, os dias. Isso. Essa senhora, por favor, pelo meu pós-parto, eu já sei que eu vou ter, eu já sei como é. É sim. É, por favor, só interceda por mim, não esqueça de mim. Então, no, na maternidade dos gêmeos, eu tive já os primeiros sintomas na maternidade, uhum. tá? Eu e ele. E aí, e assim, é do nada. Eu tô lá parada, olhando para as crianças, dando rezada, eu começo a chorar, feito uma louca. Caramba, é um misto <laughs> é, mesmo. É um misto mesmo. E aí chegou num dado momento que as crianças, é, à noite já. O Carlos viu que eu já estava começando a ficar muito mal. Ele pegou, deitou do meu lado na cama, me começou a fazer a cafuné. Uhum. E aí eu consegui pegar no sono, sei lá, por uns 30, 40 minutos, não mais que isso. E aí eu desperto do nada. Aí eu começo a rodar pelo quarto. Aí ficou parecendo um zumbi, sabe? Você fica andando, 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 sua cabeça fica a um milhão uhum. por hora. É um turbilhão de pensamentos passando ao mesmo tempo. É. E aí você perde o sono. E aí eu vi o meu marido dormindo na minha cama, eu não conseguia deitar na cama porque eu não conseguia ficar quieta, Sim. eu ficava rodando, eu falei, meu, eu vou acabar acordando ele, aí eu peguei e fiquei rodando pelo quarto, eu ficou fico andando pelo corredor do hospital, aí eu peguei e deitei na cama dele e comecei a fazer minha oração, uhum. aí eu falei para Nossa Senhora, Senhora, eu preciso dormir, tipo, já eram três horas da manhã, uhum. só pra você ter uma noção, tipo, ele começou a me fazer cafona, eram dez, 11 horas as eu já estava ali acordado há quatro horas, ele não fazia a menor ideia do que estava acontecendo comigo. E aí, seis horas da manhã, a enfermeira entrou, olhou para a cama, olhou, me olhou dormindo na cama do acompanhante e fez assim: O que, que você tá fazendo aí? <laughs> aí tipo, o que, que eu ia falar para ela? Tipo, é. Eu peguei e falei: Ah, nada, eu só consegui dormir aqui, deixa meu marido lá. Caramba, é, é uma luta, né? É, foi uma luta, é, é um momento de luta muito grande. Mas aí depois que eu engravidei do meu quinto filho, eu entendi, eu falei, essa é a vocação de Deus, essa hum. é uma dor que Deus quer que eu passe todo o pós-parto. Então, eis-me aqui. Exatamente. Então aí você vê que realmente é uma missão e é um abandono, e é uma vocação. Então, e lógico, e é um presente de Deus e você deve abraçá-lo. você deve também. Se libertar de muitas coisas, do seu egoísmo, para poder uhum. abraçar esse presente. Sim. É. Até porque é o seguinte, né, Guto? O que acontece? Quando eu tô nesse misto de sentimentos, nesse turbilhão, eu tenho mais filhos na minha casa, Sim. né? E eu não gosto que eles me vejam claro. nesse misto de sentimentos. Por que, que eu não gosto? Não é que eu não quero que os meus filhos não me vejam vulnerável. Eu não quero que eles associem. Chegou um bebê novo. Mamãe tá assim. Mamãe tá triste. Então, ah, se chega um bebê, a mamãe sempre fica triste. Então ter o um filho não é legal. Isso. Não, pelo contrário, ter filho é a maior alegria da minha uhum. vida. Então eu luto muito. Então na frente das crianças eu evito chorar. Na frente das crianças eu estou sempre procurando uhum. dar o meu melhor, sabe? Sempre oferecendo para Deus. Então isso ajuda bastante a passar melhor, sabe? Passar Por esse... melhor a situação. É.